E aí, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Todos bem? Seja todo bem-vindo ao meu canal JG Concertos. Mais uma vez aqui com mais uma dica para você iniciante, para você dono de casa, para você que tem secador de cabelo e está tentando, né, consertar aí o seu secador de cabelo. Então esse canal aqui vai ter bastante dicas, viu, gente? Bastante dicas de conserto de eletrodoméstico do nosso dia a dia aí. Passe aí no canal, se inscreva no canal para dar aquela força. O canal está começando agora, vai ter muitas dicas boas para vocês. Iniciante, né? Para você dono de casa, para a gente, nosso dia a dia, precisar consertar o nosso eletrodoméstico, então eu vou passar bastante dica. Vou postar bastante dica aí, bastante vídeo no canal. Aproveite, vá se inscrevendo, compartilhando, ative o sininho. E vamos para mais uma dica, que é desse secador de cabelo aqui. Ele é da Taif, 127 volts, 2000 watts, tá? Da Taif, né, pessoal? Gosta dessa marca aqui, né? Aqui tá faltando essa tampa. E ele tá fazendo um barulho, viu, gente? Ó. Aqui dentro tem umas coisas que parecem estar soltas dentro dele. E ele tá fazendo um barulho estranho. Então eu vou dar a dica pra vocês do que é, tá? Vou colocar aqui, ó. Se você tiver um secador de cabelo e estiver fazendo esses barulhos, assistindo esse vídeo, você vai descobrir o que é e a peça que tem que comprar para repor, para deixar ele firme, forte e consertado. Beleza? Vamos lá. Aqui minha chavinha de fenda. Para você que está começando, assista direitinho o vídeo. Aí você consegue aprender. Secador de cabelo fazendo barulho, tá? Marca aí no caderninho para você ir aprendendo. E aqui são dicas básicas. Aí você aprende as dicas básicas aqui no canal e depois você faz o curso completo para ter o seu certificado aí e começar a consertar eletrodoméstico, que dá um dinheirinho, hein? É um dinheirinho bom, tá? Então vai ter muitas dicas nesse canal. Acompanha aí, você vai aprender muita coisa aqui. Pronto, tiramos os dois aqui, né? Puxa a tampinha para cá, ó. E tem mais outro parafuso, já tava solto aqui dentro, porque só tem dois. De repente apareceu três. Então tava solto aqui, né? Aqui, ó. De lado, acho que alguém já tentou, não sei se alguém tentou mexer, mas ele caiu daqui de dentro, o parafuso. Ou é o carvão, né? Ou é o carvão dele, ou o mancal, tá? Aqui tá tudo ok. O cabo tá normal que tá pegando, né? Quando ele não tá funcionando, o que é que a gente faz? A gente vai usar o multímetro digital. Vou usar o digital porque é o que a gente mais tem em nossa casa, né? Digital. Escala de continuidade, né? Escala de bip. Escalinha de bip. Aqui, ó. Certo? Aí a gente testa o cabo quando ele não tá ligando, tá? Aí a gente vem aqui fazer o teste de continuidade no cabo. Qualquer aparelho, viu, gente? Não tá ligando, a gente começa pelo cabo. De repente é o cabo que tá quebrado. Ó, um lado desse cabo aqui, deixa eu ver onde ele termina. Aqui. Esse lado não é. Vamos ver o outro aqui. Onde é que ele termina? Aqui. Vamos ver se é esse mesmo. Esse é daqui. Não. Tá aqui na frente. Cadê? Tá funcionando, não vai bipar porque. Vamos ver se é esse lado. Ó, esse lado. Agora vamos pro outro lado aqui. E esse outro lado, ele vem por aqui, passa por aqui e sai aqui do outro lado. Certo? Então as duas vias do cabo, né, tá ok. As duas vias tá ok. Vamos ver por aqui agora. Tá tudo ok. Aqui os tava fora. Sempre quando você for montar, que você consertar, for montar ele, ó, sempre tem que colocar tudo do mesmo jeito, tá? Ó, tá vendo? Apertar aqui, quase que corta o fio do motor, da resistência. Ó, aqui é um diodo. O diodo, quando vai medir, ele só mede de um lado, do outro não. Medir dos dois lados tá ok. E vamos na escala de bip, né? Então ele só vai bipar de um lado, do outro não. Aí tem que colocar tudo direitinho aqui, ó, pra dentro. Deixar os fios tudo, deixar tudo certinho aqui conectado, senão
Na hora de apertar ele pode cortar. Aqui tá sem um parafuso, então eu vou tirar o outro aqui pra gente ver, né? Esse barulho que é. Vou puxar aqui, faltou esse outro. Ali, ó, a gente puxa a resistência para fora. Gente, vamos fazer o vídeo completo, tá? Dica completa. Aqui é o seguinte, às vezes seu secador de cabelo tá funcionando, mas não aquece. Ó, quando ele não aquece, essa chavinha daqui, ó, certo? Ó, se ela queimar, tá? Se ela der problema, o secador de cabelo não aquece, tá? Então aqui é o interruptor, né? Ele corta quando tá quente, quando você aperta nele aqui, ele desliga, fica frio, tá? Então, ó, aqui ele bipa. Na hora que eu apertar ele aqui, ele tem que desligar, tá? Agora eu vou apertar ele e ele vai desligar. Vou arrumar um jeito aqui, vou apertar ele. Pronto, apertei o botão e agora, tá vendo? Ele não bipa. Ó, então ele não vai bipar. Na hora que eu soltar, ó, aí vai bipar. Não encostou aqui legal não. Tá bipando, agora eu vou desligar. Pronto, apertei, ó, ele desligou. Vou soltar. Tá vendo? Aí ele liga. E se aperta ele bipa e depois testa ele bipa, fica bipando direto, ele tá em curto, tá? O diodo sempre mede de um lado e do outro não. Do outro ele não vai medir, ó, tá vendo? O diodo é esse daqui, ó. De um lado ele mede, do outro lado não pode dar nada. Então ele tá ok. A resistência, gente, às vezes quebra aqui, ó. Esses terminalzinhos, tá vendo aqui? Aqui tem os terminalzinhos da resistência, né? O começo dela. Aí às vezes ele solta as perninhas aqui, quebra, né? Com o tempo ela solta. Aí você só pega, puxa um pouquinho devagarinho ali. Se for o parafuso aqui, você rosqueia, né? Devagarinho, depois conecta o araminho ali e parafusa de novo, devagar, porque senão quebra o restante. Aí complica. Aqui também tem esse terminal. Aqui embaixo, deixa eu ver se tem aqui. Aqui, ó, também tem. Aqui tem sempre os terminais, sempre dá uma olhada. Agora se quebrar pelo meio aqui, aí fica complicado, né? Certo? Esse carvão dele aqui tá tudo ok. O carvão tá ok. O carvão tá ok. Aqui do outro lado tá tudo normal, né? Tá passando normal. Agora esse jogo aqui, gente, é do mancal dele, com certeza, tá vendo? Ó, tá vendo? Aqui, ó, essa folga todinha dele aqui, ó, não pode existir essa folga. Então o mancal gastou. O que a gente vai fazer para trocar o mancal? Ó? Chave de fenda, né? Usa a chave de fenda aqui, escoro ele aqui pelo terminalzinho aqui, ó. Põe ele lá no finalzinho aqui da hélice e força um pouquinho para cima, ó. Ele vai sair, né? Ele sai um pouquinho. A gente puxa ele aqui, ele sai, ó. Vendo? De vez em quando é bom fazer uma limpeza, ó. Tá sujo pra caramba, né? Aqui sempre junta um cabelo, ó, tá vendo? Olha o tanto que tem aqui. Viu? Isso aqui entra aqui pra dentro, arrebenta tudo. O que aconteceu com isso daqui, ó. Ó, pega aqui, ó, você vê o tanto de cabelo que vai sair, ó. Ó, cabelo aqui, pegar a estileta aqui, eu vou puxando, ó. Tudo isso aqui, cabelo, gente, entrou aqui pra dentro. A gente pesou aqui e quebrou. Arrebentou tudo. Ó. Tá vendo? Isso aqui tudo cabelo que enganchou. Olha o tanto. Ó. Tudo cabelo que enganchou ali pra dentro. Então, ó, aqui, ó, vou mostrar pra vocês, tá vendo? A folga que ele tá, ó, do mancal, ó. Essa folga aqui é o barulho que tá fazendo, tá pegando aqui dentro. O induzido tá pegando, pega de um lado do outro aqui, né? Então você tem que tirar esse mancal e comprar outro. Aí você pesquisa o modelo dele, né? Você vai pesquisar aqui, ó, o modelo. Ó, o modelo Taif. Não, a marca dele é Taif, né? O modelo é Tourmaline Ion. Tá? Tourmaline Ion. 127 volts, 200 watts. Aí você coloca mancal para secador Taif. Certo? Aí na hora que chegar, não, você vai
Só pesquisar e comprar, né? Vai ver aqui o modelo do mesmo. Você tem que comprar do mesmo modelo. Vai vindo aqui, ó, as marcas que tem aqui, ó. Aí você dá uma olhada aqui, né? E olha direitinho quando você estiver fazendo a compra. Qualquer coisa, pergunta ao vendedor. Faz uma conta aí no Mercado Livre, né? Pra você fazer suas compras com garantia. Pra ter mais garantia. Aí você, ó, tira um lado. Tira o outro. Parafuso aqui do outro lado. Ó, tirar o outro. Pronto, deixa aqui na frente, ó. Aí aqui, você não vai... Ixi, e se eu puxar aqui e soltar tudo de uma vez? Pronto, faz isso aqui, ó. Segura ele aqui um pouco, ó, assim. Um dedo aqui, outro aqui embaixo. Solta ele aqui, ó. Ó. Aperta aqui. Aqui ele segura também. Ó. Ali embaixo. Aí a gente agora vai puxar ele aqui pra cima. Pegar uma faquinha pra destravar ele aqui, ó. Tá vendo? Puxa ele pra cima. Se você não quiser que ele desencaixe dali, ó, você segura um pouquinho aqui. Aperta aqui pra não sair ali debaixo do carvão, né? Ó, puxa ele. A gente segura aqui para não sair debaixo do carvão. Isso aí é fácil para colocar. Só tirar as molinhas. Se escapar dali, fica caramba. E agora para não colocar de volta? Só calma. Só calma que dá certo. Ó. Puxa. Tá vendo aqui, ó, o arame? Aqui tem o aramezinho, ó. Você só puxa esse arame, puxa a mola, o carvão vem para fora, né? Faz do mesmo jeito do outro lado. Na hora que você conectar o mancal de volta aqui, né? Você faz a mesma coisa. Coloca o carvão, né? Que ele já tá, o mancal já tá no lugar. Coloca o carvão, empurra a molinha, escora com alguma coisa aqui para esse araminho passar de novo, de um lado para o outro aqui. Aí você trava ele para ele não sair, certo? No caso desse aqui, ó, como é que ele tá? Então o mancal dele tá com defeito. Aí aqui você pesquisa, né? Ó, tá tudo solto dentro, ó. O barulho tá solto aqui por dentro, ó. Então, ó, não presta. O defeito desse secador de cabelo é só isso. O mancal, né? Trocar o mancal, fazer uma limpeza nele aqui, e o restante tá tudo ok. Mas se não trocar o mancal, não vai servir para secar o cabelo. Entendeu? Aí você vai lá, faz uma pesquisa. Deixa eu ver aqui quanto vai sair um mancal desse, tá? Vou fazer uma pesquisa aqui para você ter uma base aí. Se você for passar o orçamento para o cliente, né? Aí você faz a pesquisa, né? Para passar o orçamento para o cliente. Você vai ficar dando, aí tem sua mão de obra. Vou colocar aqui, ó. Mancal. O secador. Aí. Posta. Aí aqui eu faço a pesquisa. O modelo dele já está aqui do mesmo. Sabe quanto vai sair um mancal desse? Ó, ele é 20 reais. Ele tá 20 reais hoje, né? 20 reais. Aí você vai pagar no frete 19 reais. Ó, 20 reais mais 19. 39,90 vai ficar com o frete. 39,90. Aí desse 39,90 você coloca sua mão de obra em cima. Não sei quanto você vai cobrar de sua mão de obra, né? Aqui eu cobraria 20 reais. Pronto. 20 reais. Certo? Eu colocaria minha mão de obra aqui de 20 reais. Eu comprar, colocar aqui, limpar, 20 reais, pronto. Aqui na região tá bom demais, onde eu moro. Certo? Então você vai, faz essa pesquisa, vê o valor, coloca sua mão de obra, né? E passa o orçamento para o cliente. Se ele aprovar, você faz o pedido. Dependendo do que você vai pedir, dependendo do preço, do dinheiro, tipo da peça, eu sempre peço 50%. O cliente 50% e o restante que faltar, eu completo. Porque muitas coisas a gente não pode consertar, você conserta e fica ali parado. O cliente não vem buscar e você não pode vender, né? Tem que esperar um determinado tempo. Sempre mandando mensagem para ele vir retirar. Se ele não retirar, é que você tem que vender, né? Para tirar o dinheiro da peça que você comprou. Mas sempre é bom avisar para o cliente. De esperar um tempo para que você possa vender. Se o cliente desistir, aí você vende. Certo, gente? Então minha dica foi essa para vocês hoje. Desse secador de cabelo que tava fazendo o maior barulhão, né? Tá fazendo o maior barulhão. E o defeito dele é o mancal. Se você quiser comprar os dois
Nova você já compra, né? Compra o pazinho aqui, ó, tudo completo, só que de baixo tá bom. E a maioria que dá defeito é só esse de cima aqui. Na hora que você fizer o pedido que colocar ele, vai ficar normal. Aí você pega, limpa ele direitinho aqui, né? Lubrifica com óleo próprio para motor de secador, tá? Não vai colocar óleo de comida, tem gente que coloca com o tempo ele pode dar um problema aí, né? Ressecar e travar. Beleza? Então essa foi minha dica de hoje para vocês. Espero que vocês gostem. Um forte abraço e até um próximo vídeo. Valeu!